arremesso manual já cobrado, domina com o Ganso, chega bem a marcação. Abertura na direita, John Arias, volta a jogada com o Ganso, Ganso de novo, rola atrás em tensão. Era a jogada feita com o Samuel Xavier, não deu certo. Na sequência tentou partir na... Falta de Ganso em cima de Everton Cebolinha, o primeiro jogo é para a equipe do Fluminense, Caio... Uma bola de contra-ataque, contra-atacar em velocidade. Olha que passe do Ganso para o Cano, Cano dominou, recebeu, bateu... Olha o passe do Cano, meteu um três dedos lindo na bola ali pro Jamal. Interessante, vamos só ver esse domínio do Ganso, tentando servir ao Arias, Arias a Ganso, Ganso a Martinelli, a falta foi marcada por Léo Pereira, volta atrás com o Ganso, Ganso de calcanhar, André bate, explode na marcação. Nino passa o pé sobre a bola, Pedro apertou, belo passe do Ganso, André colocou na frente pro Cano, Cano tentou tocar. Para o Fluminense, vem chegando de novo. Nino serve a Ganso, 16 minutos e 50. Ganso abriu uma parada também. São aqueles líderes fora de campo participando. Sai jogando, passe errado na sobra com Ganso. Ganso, belo passe a Cano. Olhou de Ganso com Keno. Keno tentou o domínio. Ganso, André. Tabelando com o David Braz. André, Ganso, belo passe com o David Braz. Ele é volante, mas está adaptado ali e está indo muito bem. Esse vai fazer, contando com o jogo de hoje, em 27 dias, 9 jogos. No primeiro tempo já indo ao banco de reservas. Insiste o Fluminense. Cano recebeu do Ganso. Aí Ganso, servindo na frente, tentou ali Martinelli, não deu na sequência. Posicionados, vem Ganso para a batida. Santos, escanteio. Abre aqui na direita com o Ganso. Cebolinha em cima dele. Devolve outra vez Ganso. Outro. E a troca do Gabigol deve ser para ele jogar os 25 minutos que eles davam previsto. O André abriu na direita. Ganso. Ganso, bom passe. Martinelli.